Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre cartões de supermercado. É bom? Fazer cartões de supermercado é bom? Vale a pena? O que eu ganho com isso? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, existem vários tipos de cartões de crédito de vários supermercados. Mialik, Savinhago, Gimenez, Angelone, né? Aí tem o Carrefour, tem o Extra, tem o Sondas Supermercado, tem o Tenda, tem o Atacadão. Tem milhares aí, se eu não me engano, espalhado pelo Brasil todo, por regiões, por estado, de mercados. Por trás uma financeira, né? Como por exemplo o Sonda, que tem o DM Card, tá? Aqui em São Paulo e em outras cidades também, o Sondas Supermercado. Aí tem o Tenda, né? O Tenda que por trás dele, Tenda Atacadão, a Vox, tá? Por trás a Vox. E o Carrefour, que é o próprio Carrefour que controla os seus cartões. Tem o Pão de Açúcar, o Extra. Tem também o Savinhago, que é aí por trás o Itaú, né? Acredito eu que os cartões de supermercado, em sua grande maioria, está por trás o Itaú Card, né? Vale a pena fazer um cartão como esse? Então deixa eu mostrar para vocês. Eu trouxe aqui três exemplos para vocês verem com bandeiras diferentes, tá? O Sonda Supermercado, ele tem esse cartão aqui que chama o Sonda Card, que no caso, eles tem o slogan cliente fã. Quem faz um cartão como este só pode usar na rede do supermercado Sonda, tá? E aí, logicamente, você vai poder fazer recarga de celular através desse cartão, fazer compras parceladas com esse cartão, né? O problema é quando você usa esse cartão em praticamente todos, né? Tem uma taxa de emissão de fatura. Quando você faz o pagamento da fatura, vem lá embutido um valor pequeno de R$ 9, R$ 4 na fatura. Eles aproveitam e colocam seguros também para o cliente não perder o cartão. E aí a pessoa fica com medo de cancelar o cartão, cancelar o seguro. A pessoa fica com medo de cancelar o seguro e aí paga a tarifa da fatura, a tarifa do seguro para manter esse cartão aqui. Né? Em alguns momentos, eles também isentam da fatura para você não cancelar o cartão. Então acaba tendo esse cartão, você só paga quando você for usar. Na maioria das vezes, essas empresas que não têm bandeira faz isso. Tem o seguro e tem também a taxa de emissão de fatura, tá? Que acaba sendo uma anuidade escondida aí, né? Agora, quando você não paga o valor da fatura exato, os juros chega aí até 19% ao mês. Tá? Então é bom ficar atento aos juros que é cobrado nesses cartões que não tem bandeira, tá? Porque eles sobrevivem do quê? Eles sobrevivem de quando o cliente faz um pagamento de conta, faz um pagamento de uma recarga de celular, quando o cliente compra e não paga a fatura e paga os juros abusivos que é feito por esses cartões aqui, tá bom? Então, se você tiver outras opções de cartões, seria melhor não ter esses tipos de cartões onde você fica preso a usar apenas naquele estabelecimento comercial, tá bom? Já o do Carrefour, já mostrei para vocês um vídeo sobre ele, que tem várias opções e vários benefícios, como saque em caixa 24 horas, limite, super limite, parcelamento sem juros em eletrodomésticos, em bazar, né? Você pode parcelar em 10, 24 vezes, dependendo da promoção do supermercado. Você pode também fazer compras em sites internacionais, nacionais, se você tiver a bandeira internacional. Ele tem a variante, como você já viu no nosso vídeo, internacional e gold. Já o cartão Carrefour tem outros benefícios que aqueles que não têm bandeira não têm, tá? Então, no caso da bandeira Mastercard, aceita milhares de estabelecimentos comerciais no Brasil e fora do Brasil, né? Então, você tem aí outras vantagens. A vantagem da bandeira Mastercard internacional, da promoção também, Mastercard Surpreenda. E com o cartão Gold do Carrefour, você tem os benefícios da Mastercard Gold, como garantia estendida, seguro de viagem, proteção de preço e outros benefícios que a Mastercard tem da variante Gold. Então acaba sendo
um bom cartão para quem não tem outro tipo de cartão. Anuidade pode sair de graça baseado na compra que você faz por mês, tá? Temos um vídeo explicando tudo sobre o cartão Carrefour e eu peço para vocês dar uma olhadinha lá que vocês vão gostar desse vídeo. Tem também a taxa de juros, que aí também, quando você não paga ela, o juros é altíssimo. Quando você não paga a fatura exato, o juros também é altíssimo. Para saque também é cobrado, para retirada fora do Brasil também é cobrado. E tem também a multa por atraso, quem paga aí com atraso chega a ser salgado também. Trouxe também para vocês o cartão do Tenda, tá? É um cartão também sem bandeira, controlado pela Vox, tá? É um atacadão onde você pode fazer compras com esse cartão e pagar para 40 dias, né? E tem também juros absurdo. Além de, você também pode fazer carga de celular com esse cartão. É vantagem usar um cartão desse? É vantagem para quem tem um estabelecimento comercial e utiliza muito esse cartão e aí acaba tendo as vantagens daquele estabelecimento, né? Quando você paga com esse cartão, você ganha desconto nos produtos, como acontece com o Sonda, como acontece com esse, com o Angelone, com o Zafari, com o Extra, com o Pão de Açúcar e outros supermercados mais. Neste caso, se você compra em 5 supermercados e você tem apenas esse cartão, você só pode usar ele no Tenda. Se você quiser comprar no Pão de Açúcar, você tem que fazer o cartão do Pão de Açúcar. Se você quiser fazer compras no Açaí, você vai ter que pagar, fazer o cartão do Açaí. No Gimenez, você precisa do cartão do Gimenez. E na maioria das vezes é controlado pelo Itaú. Leandro, então vale a pena eu fazer cartões de supermercado? Gente, como vocês sabem, em cada estado, em cada cidade tem um tipo de mercado ou tem uma rede grande de mercado espalhado pelo Brasil aí. Como é o caso do Carrefour, do Walmart, do Extra, né? Então, onde tem esses supermercados, geralmente a pessoa tem apenas um cartão. Então você tem um cartão do Pão de Açúcar Mastercard Gold, um exemplo. E você quer comprar no Carrefour, você pode, tá? Você tem um cartão do Gimenez, né? Que é uma rede de supermercado grande também. E quer comprar no supermercado Mialik, você pode também, né? Então, agora, quando você tem um cartão que ele tem apenas a bandeira do supermercado, onde você só pode usar naquele supermercado, acaba te obrigando você a usar naquele local. Você não tem como procurar preços e procurar produtos diferentes porque você tem que usar aquele cartão. Então, para essas pessoas que usam esse tipo de cartão, que não tem outra saída, ele é bom, né? Agora, tem os problemas dos juros, que é muito alto. E essas pessoas que compram com esse cartão e não conseguem parcelar e pagar em dia a fatura, acaba sendo uma bomba um cartão como este. Porque os juros é absurdo, né? Agora, se você compra direitinho, não paga taxa de fatura, não paga seguro, tem o cartão, não paga nada, a não ser a compra que você fez, sem juros, sem tarifa, sem seguro, então ele acaba sendo um bom cartão para aquela pessoa, né? Lembrando que você não tem problema de fidelidade nesse cartão, você não tem benefícios a não ser da bandeira ou do supermercado, tá certo? O bom mesmo é um cartão de um banco, de uma instituição financeira, onde você pode participar com programa de fidelidade, comprou, ganha e o consumidor tem vantagem. Fazer cartões onde apenas o estabelecimento comercial vai ganhar alguma coisa e você não ganha nada, não é bom, tá? Sempre você tem que pensar assim: o que que eu ganho fazendo um cartão como esse? Se tiver vantagem, você analisar direitinho que tem vantagem, ok. Faça se você tiver vontade de fazer e tiver interesse de fazer o cartão, tá bom? Então, essa é minha dica para vocês sobre cartões de supermercado. Mas lembre-se, os juros é abusivo. Vamos para os abraços, então? Hoje o abraço vai para meu amigo Cláudio Honor, de Ribeirão Preto. Um grande abraço para todos vocês aí de Ribeirão. O pessoal aí de Brodowski, interior de São Paulo também, um grande abraço para todos vocês. A galera aí de Caruaru, um grande abraço para vocês também. O pessoal de Manaus e o pessoal de Olinda, sempre ligadinhos no nosso canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Olha quem chegou aqui. O sumido do Joaquinha. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tá com sono, Joaquinha, né? Joaquinha.
Meu vídeo, querido. Tchau, tchau.